Olá. 12 milhões de testes para detectar hepatites devem ser distribuídos em 2018 em todo o país. Além de dobrar o número de testes, o Ministério da Saúde também vai ampliar a oferta de tratamento. A meta é eliminar a hepatite C até 2030. O Brasil apresentou as estratégias para o enfrentamento à doença durante a Cúpula Mundial de Hepatites, realizada pela Organização Mundial da Saúde em São Paulo. Vamos ver a participação do ministro Ricardo Barros no encontro, que reuniu autoridades de saúde e especialistas de mais de 100 países. Nosso objetivo é a eliminação da hepatite C até 2030, com oferta de medicamentos para todos. Nossa meta é de tratar a todos os casos notificados. O Brasil hoje tem 155 mil casos notificados, 57 mil já foram tratados, 25 mil estão em tratamento, portanto, precisamos tratar mais 73 mil brasileiros. Distribuímos este ano 7 milhões de testes e faremos no ano que vem a testagem de 12 milhões de brasileiros. Até 2030, temos que ter testado 200 milhões de pessoas para encontrarmos os 650 mil brasileiros que potencialmente têm o vírus da hepatite C. Nós estamos trabalhando tratando do F2 ao F4, mas trataremos todos os infectados que forem notificados a partir do próximo ano, quando mudaremos o modelo de aquisição dos medicamentos e faremos uma compra por credenciamento de todos os fornecedores. Esperamos que a Anvisa, nossa agência reguladora, registre três novos produtos, três novas tecnologias até o final deste ano, e para o ano de 2018 credenciaremos estes fornecedores a um preço fixo em torno de $3 mil o tratamento, e todos os fornecedores que desejarem receberão parte da lista de pessoas notificadas com hepatite C, farão o tratamento e receberão mediante o atestado de cura. Portanto, só pagaremos pacientes curados, fica por responsabilidade da empresa fornecedora do medicamento a garantia da regularidade do tratamento pelo paciente e a confirmação dessas curas, onde serão todos os pacientes notificados serão atendidos. Nós temos conseguido significativas reduções de preço desses tratamentos e esperamos que com isso possamos avançar de forma muito acentuada nesta erradicação da hepatite C e vamos avançar também em outras áreas com tratamentos mais avançados, né? Nós podemos, hoje, estamos tratando, a partir de 2018, estaremos tratando pacientes de hepatite C com um terço do preço que pagávamos há 2 anos atrás. Assim como os pacientes de HIV, que nós estamos tratando com o melhor medicamento do mundo e pagando 20% do que pagávamos há 2 anos atrás. Então, o Brasil é líder na luta global contra hepatites virais e está, desde 2010, propôs a primeira resolução sobre hepatites virais da história, o reconhecimento da liderança do Brasil feito pelos oradores que aqui já passaram. Em 2014, o Brasil também copatrocinou nova resolução da OMS, de modo que nós estamos apoiando esta iniciativa global de erradicação de hepatites. Nós fizemos, nesse período de gestão frente ao Ministério, ações
visando transparência e eficiência na gestão dos recursos da saúde. Este é um tableau, um site público que contém as informações de tudo que compramos, de quem compramos, quanto pagamos. São 5 bilhões de dólares em compras de medicamentos feitas centralizadamente pelo Ministério da Saúde, porque no Brasil, estados e municípios também fazem compras de medicamentos. Nesse período, fizemos uma economia comprando as mesmas coisas que compramos no ano passado, de 1 bilhão e 200 milhões de dólares, em compras totais de 16 bilhões de dólares. Revisamos os contratos, controlamos no nosso aplicativo a cada contrato novo que é feito, reaplicamos tudo em mais serviços de saúde. No Brasil, a Constituição determina um gasto, um investimento obrigatório na saúde de 15% da receita corrente líquida. E, portanto, nós toda a economia feita, toda a eficiência feita tem que ser reinvestida em novos serviços de saúde. Na atenção básica, damos uma prioridade, entendemos que precisamos resolver todos os problemas de saúde, 80% deles na atenção básica, e por isso temos nas 263 mil equipes de saúde da família, a estrutura nossa de atenção básica é muito ampla e nós fizemos um grande reforço esse ano, ampliando o número de atendimentos. Na questão do tratamento de câncer, o Brasil tem uma lei que diz que 60 dias após feito o diagnóstico, nós temos que iniciar o tratamento. Para cumprir essa lei, georreferenciamos todos os doentes de câncer que precisam de radioterapia, adquirimos 100 novos aparelhos de novos aceleradores lineares e estamos implantando esses aparelhos em lugares mais próximos aos pacientes para que eles não tenham que se deslocar tanto para viabilizar o tratamento. Estamos implantando o protocolo, nosso prontuário eletrônico, em todas as unidades básicas de saúde do Brasil. São 40 mil unidades básicas de saúde no Brasil que nós estamos informatizando para garantir uma economia e uma integração das informações em todos os setores. E fizemos uma resolução agora da comissão tripartite, estados, municípios e União. Tudo na saúde do Brasil é financiado de forma tripartite, 50% pela União, governo federal, 25% pelos estados e 25% pelos municípios, e pactuamos agora um sistema de controle da assistência farmacêutica, de modo que teremos informação online de tudo que está disponível da assistência farmacêutica para os brasileiros. Também assumimos na última negociação, agora da Organização Mundial de Saúde, saudando a eleição do Dr. Tedros para a OMS e também da reeleição de Clarice Etienne para a OPAS, o Brasil assumirá o Conselho Executivo da Organização Mundial de Saúde. Temos a Diretoria Geral assistente para acesso a vacinas e medicamentos, com a doutora Mariângela Simão, nossa companheira brasileira, e temos também a vice-presidência do Comitê Executivo da OPAS, que o Brasil passou a reivindicar e participar mais desses espaços que o Brasil não participava anteriormente. Portanto, nossa liderança nesta área, no combate ao vírus do HIV, onde o Brasil é líder, temos o maior sistema de acesso universalizado, gratuito de saúde do mundo. Nós passamos a ocupar esses espaços para contribuir mais com a nossa experiência e aprender mais também com a experiência de todos vocês. Nós incorporamos também o PrEP, que é o tratamento pré-exposição do vírus HIV, que já está disponível no nosso sistema. A partir de agora, trataremos essas pessoas para que elas não se contaminem, especialmente casais sorodivergentes e também população de risco. E continuaremos nesta luta incessante
para reduzir os custos dos tratamentos, dos medicamentos e, com isso, ampliar o acesso a todas as pessoas que precisam desses tratamentos. Isso é um grande desafio do nosso Sistema Único de Saúde, que, pela Constituição brasileira, determina universalidade e integralidade para todos. Saúde no Brasil é direito de todo cidadão e obrigação do governo. Então, nós temos um grande desafio, porque existe, evidentemente, uma limitação orçamentária, mas temos feito deste desafio uma missão importante, e a gestão, que é a marca da nossa passagem pelo Ministério da Saúde, tem nos permitido ampliar acesso e garantir mais qualidade de saúde para todos.